Olá, tudo bem? Sejam bem-vindos. Meu nome é Carolina Magalhães e este é o primeiro episódio do podcast do projeto Vivo Peixe-boi Marinho, uma série informativa que vai abordar o universo deste mamífero aquático que está em perigo de extinção no Brasil. A cada episódio, traremos um especialista para falar sobre a espécie e sobre os trabalhos desenvolvidos em prol da sua conservação. E hoje quem está aqui conosco é o pesquisador e médico veterinário professor Dr. João Carlos Gomes Borges coordenador do projeto Vivo Peixe-boi Marinho e diretor de pesquisa e manejo da Fundação Mamíferos Aquáticos. João, também é professor do Programa de Pós-graduação em Ecologia e Monitoramento Ambiental da Universidade Federal da Paraíba. Nesse primeiro capítulo, João, gostaria que você iniciasse aí a sua fala apresentando o peixe-boi marinho, abordando um pouco sobre a, a biologia e a ecologia da espécie. Tem muita gente que não conhece o animal, né? Eu já ouvi muito é, pessoas se referindo ao peixe boi marinho como sendo uma espécie de peixe por causa do nome, mas ele não é nem um peixe nem um boi. É um mamífero aquático. Explica para gente, João. Os peixes bois eles são mamíferos aquáticos e para compreender essa associação é, dessas, dessa nomenclatura é muito importante termos o conhecimento e a lembrança é, um pouco das suas características e hábitos alimentares. Né? São animais herbívoros, e a exemplo dos peixes bois marinhos são animais que se alimentam de uma grande variedade né, de algas marinhas, o capim agulha, é, gramíneas, folhas de mangue e a esses hábitos alimentares né, em associação aos padrões também de alimentação dos bois, né, veio essa nomenclatura. É, como mamíferos aquáticos né, esses animais podem ser Observados em diferentes é, estuários, né, ao longo das suas áreas de distribuição, como também em algumas praias. Né, e por isso é, vem então essa nomenclatura de peixe-boi, mas é muito importante né, a gente ter a compreensão de que trata-se sim é, de uma espécie de mamífero aquático. Quais as espécies de peixe-boi que ocorrem no mundo e no Brasil? Qual a diferença entre elas? os peixes bois eles estão inseridos dentro da ordem sirene a qual ela é representada por, está representada por duas famílias a do Gonguide, que tinha entre os seus representantes a hydrodamalis gigas a vaca que é a vaca-marinha de Stella. porém essa espécie ela foi extinta por volta de 1768 em função da caça indiscriminada que aconteceu no passado a outra espécie dentro da referida família é, são os dugongos, né? esses têm uma distribuição, ou eles podem ser encontrados né, em alguns países da Ásia é, e da Oceania, a exemplo da Austrália, Japão, Indonésia. É, é uma espécie que apresenta uma abundância é, e uma distribuição mais ampla quando comparado às espécies de peixes-bois. É, a outra família dentro da ordem dos sirênios é a triquequide, e essa está representada pelo peixe-boi marinho peixe-boi amazônico e o peixe-boi senegalês, né, que é o peixe-boi africano. É, no Brasil nós temos a felicidade de contar é, entre as espécies de peixes-bois existentes no mundo de duas dessas espécies, né, o peixe-boi marinho e o peixe-boi amazônico. É, e se tratando dessas duas espécies, nós podemos apontar algumas diferenças marcantes entre elas, né, no caso do peixe-boi marinho são animais que é, acabam atingindo um tamanho e um peso maior quando comparado ao peixe-boi amazônico. Então, os peixes-bois marinhos podem chegar aí até 4 metros de comprimento e pesar em torno, até em torno de uma tonelada, né? ao passo em que os peixes-bois amazônicos são animais é, menores. Geralmente, podem atingir aí em torno de dois metros e meio, 3 metros de comprimento e pesar em torno de 400, 450 quilos, aproximadamente. É, e se tratando numa... É, da, da algumas características morfológicas. Os peixes bois marinhos eles apresentam uma coloração cinza, um cinza escuro, ao passo que os peixes bois amazônicos têm uma coloração preta. É, ao toque, né, geralmente, a, a sensação da textura ali da, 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 pé, da estrutura corpórea dos peixes bois marinhos é, dá uma sensação mais rugosa, enquanto que dos peixes-bois amazônicos é uma estrutura mais lisa. É, os peixes-bois marinhos eles apresentam unhas nas extremidades das nadadeiras peitorais, enquanto que os peixes-bois amazônicos eles não dispõem é, de unhas nas nadadeiras peitorais. É, com relação à distribuição e, aos, e às áreas de uso, há também uma diferença entre as duas espécies. É, enquanto que os peixes-bois marinhos eles podem utilizar é, algumas áreas costeiras e alguns rios né, das da, de uma área de distribuição que vai desde o estado de do Amapá se estendendo né, até o estado de Alagoas com alguns animais que utilizam ali também o estado de Sergipe e da Bahia os peixes bois amazônicos eles estão distribuídos nos rios e bacias da região amazônica então há uma diferença aí das áreas em que essas espécies ocorrem Entretanto, é muito importante a gente também é, destacar que existe uma área, uma boa região, na verdade, que é considerada uma área de simpatria entre essas duas espécies, ou seja, é uma área em que há a possibilidade de ter tanto a presença dos peixes bois marinhos, como também a presença dos peixes bois amazônicos. Essa região fica no entorno da região do Iapoque e há evidências, né, isso lá no no Pará e há evidências então dessa área de simpatria, né, que já perpassa aí o entorno dessa região. Falando um pouco sobre a biologia e ecologia do peixe-boi marinho, quais as características que você destacaria? Os peixes-bois eles possuem duas nadadeiras peitorais eh, e uma nadadeira caudal. A nadadeira caudal geralmente ela está mais relacionado à propulsão do movimento. Enquanto que as naladeiras peitorais, elas muitas das vezes são utilizadas para dar uma certa direção para o movimento, ou ainda, em alguns casos, também auxiliar na alimentação dos animais. Né? É observado em algumas situações que os animais utilizam, realizam a pressão do alimento com a naladeira peitoral e deslocam o alimento até a boca, né? utilizando então essas estruturas das naladeiras, peito... Não, das naladeiras peitorais. Uma outra característica bastante interessante dos peixes bois está relacionado à dentição. É, eles possuem apenas os molares e existe um processo continuado de trocas, de tal modo em que os primeiros molares, em função dos desgastes naturais sofridos, né, seja pela abrasão é, de fragmentos de, de areia, de alguns resíduos que estão tá ali na, no alimento ingerido, é, esses molares esses dentes então vão sofrendo um desgaste ao ponto que chega a determinadas situações que eles caem. E, e, ao, e ao mesmo tempo né tem o nascimento de outros molares né os últimos molares e a fileira de, de, de dentição ela acaba se deslocando né bem é, gradual né, de tal modo que esse processo é, seja um processo continuado ao longo do tempo é um outro ponto muito importante destacar que assim como acontece em outros mamíferos a respiração dos peixes bois é uma respiração pulmonar então, intervalos de tempo, esses animais precisam ir até a superfície, né, para poder então realizar essas trocas gasosas. Geralmente, eles fazem uma expiração seguido então de uma inspiração. E o intervalo entre uma respiração e outra pode chegar aí até 25 minutos. Isso geralmente está associado a momentos em que os animais estão de repouso, né, ou por alguma razão né, fugindo de alguma situação ali de risco né, que a frequência cardíaca reduz e o intervalo respiratório acaba também aumentando é, fora isso em condições mais frequentes, esses intervalos entre uma respiração e outra geralmente pode estar aí transcorrendo em torno de dois a três minutos é uma espécie herbívora né, se alimenta e se tratando dos peixes bois marinhos de uma grande diversidade né, de algas, marinhas, é, como também a existência é, em muitas das áreas como item né, de preferência desses animais sendo o capim agulha. É, porém, é possível observar esses animais o ponto de vista, inclusive de hábitos oportunísticos de alimentação, é, fazendo a ingestão né, de outros itens que estão disponíveis em determinados locais de uso, como, por exemplo o bredo, é, algumas gramíneas é, e outros itens, água e outros itens que possam ser encontrados em determinadas localidades. Outra característica é, marcante entre os animais é o que diz respeito à diferença entre machos e fêmeas. É, e tratando de machos, né, na parte ventral desses animais, nós temos a abertura genital dos machos, ela está ventralmente mais deslocada né, a proximidade do umbigo, enquanto que essa abertura genital, tratando das fêmeas, ela está mais deslocado e fica próximo ao ânus. É, sob o ponto de vista é, de estrutura corpórea, não existe diferenças marcantes entre machos e fêmeas. É, uma outra característica que pode ser, que é observado é, nas fêmeas, é a presença das mamas, que fica situado abaixo das nadeiras peitorais essa estrutura, né? Na ocasião em que existe uma fêmea lactante, o filhote ele é, faz a amamentação a partir da sucção direta né, da mama, né? Que fica situado ali, com, conforme dito, dito abaixo das nadadeiras peitorais. Já tratando do nascimento, né, Geralmente ocorre o nascimento de um único filhote, né, Mas há casos também é, do nascimento de gêmeos, apesar de serem situações é, bem mais é, pontuais bem mais esporádicas é, o processo de gestação é um processo que pode percorrer aí em torno de 13 meses e as fêmeas né, vão ter vão ser transcorrido aí em torno de dois anos de amamentação e desse modo nós temos então um filhote a cada 3 a quatro anos isso é um intervalo entre partos é, bastante é, longo, né, e tem uma taxa de nata natalidade, né, o nascimento de apenas um filhote, em casos é, de certo modo até raros, de nascimento de gêmeos, traz uma taxa de natalidade muito baixa. Então esse fator é um fator muito importante né, e há de ser considerado né, dentro dos processos que envolvem aí também a redução né, a, da abundância dessa espécie ao longo das áreas em que elas podem ser encontradas. Bem. A conversa está muito boa, João, mas vamos encerrar esse primeiro episódio por aqui. E no próximo episódio a gente continua falando um pouco mais sobre o peixe-boi marinho, sua distribuição, seu status de conservação no Brasil. E você também vai conhecer um pouco mais sobre o projeto Viva o Peixe-Boi Marinho que é realizado pela Fundação Mamíferos Aquáticos em parceria com a Petrobras por meio do programa Petrobras Socioambiental. Até a próxima!